tô levando pra vocês a comparação desses produtos, do BT Fresh, do BT Boreal, do BT Peach e do BT Hydra Primer. Gente, meu primeiro amor foi o BT Hydra Primer. Já tem resenha aqui no canal, vou deixar o link pra vocês aqui na descrição do vídeo. Eu amo esse primer. Então, quando vieram os outros, também tem o Peony, tá aqui, ó. Também tem o Peony, mas ele não entra na comparação porque eu ainda não consegui testar ele pra vocês. É, eu falei assim, ai, será que eles vão ser tão maravilhosos quanto o BT da Prime? E aí comecei a testar pra vocês, o primeiro que eu testei foi o BT Boreal e eu também gostei bastante. Depois eu testei o BT Fresh e por último o BT Peach. Uma coisa bem importante que eu gosto de falar pra vocês, já falei isso acho que aqui no YouTube, é que eu não sou muito fã dessas embalagens da linha Bruno Tavares. Elas melhoraram bastante. Por exemplo, o BT da Primer, essa embalagem aqui, ela trava mais, entra um pouco de ar, na hora que você tá com pressa não sai, então ela não é uma embalagem muito prática. O pump ele não funciona muito bem. Eu senti que a marca melhorou nos próximos, né, nesses aqui, nesses três, tá melhor, mas ainda não é aquela embalagem prática, assim, sabe? Não sou muito fã. Eles têm uma tampinha que eu já sumi, né? Vocês podem perceber que todos os vídeos, as minhas tampinhas somem. Eu não sei aonde elas estão, mas, assim, fica super higiênica, prático, fofinha, as embalagens são uma graça, mas elas não são muito práticas. Olha, eu fiz um swatch aqui pra vocês conseguirem ver bem a consistência deles. O primeiro é o BT Hydra Primer, o segundo é o BT Boreal, o terceiro é o BT Fresh e o último é o BT Peach. Vocês conseguem ver que o BT Fresh ele tem essa consistência mais aquosa, uma consistência mais em gel, que é ótima pra quem tem pele oleosa. Eu amo essa consistência. Quanto mais cremoso o produto é mais difícil, eu sinto que a minha pele segura ele, eu sinto que a minha pele fica mais, eu transpiro mais, eu chego mais oleosa no fim do dia, ele me incomoda mais. Então eu gosto de ficar confortável, com a pele confortável durante o dia, então eu gosto de produtos mais em gel. Eu acho que gel pele oleosa é aquele casamento perfeito, funciona muito bem. Gosto bastante da consistência, minha consistência favorita é a consistência do BT Fresh. Eu tô olhando aqui porque eu confundo os nomes dele. E aí a primeira vez que eu usei o BT da Primer, eu pensei, ah, eu acho que eu não vou gostar. Mas assim que eu apliquei na pele, a pele absorve muito bem, muito bem. Ele não fica pegajoso, não fica peguento. Então, dois produtos incríveis pra quem tem pele oleosa, o BT Fresh e o BT Hydra Primer. O BT Boreal, ele também não é pesado. Ele tem mais ou menos a mesma consistência, assim. Na verdade, ele é um pouquinho mais leve que o BT Hydra. E ele funciona muito, muito bem pra minha pele oleosa. Ela não segura a minha oleosidade como o BT Hydra e o BT Fresh. Mas funciona muito bem quando eu quero um glow na pele. Fica maravilhoso. O único que eu não curti pro meu tipo de pele é o BT Peach. Ele é pesado demais pra minha pele. É um produto que eu gosto de aplicar à noite, por exemplo, sabe? Que quando eu quero uma hidratação power, tô sentindo que minha pele tá precisando de uma hidratação power, eu aplico ele. E normalmente eu uso esses produtos antes, antes da maquiagem. O BT Peach eu não gosto de usar ele antes da maquiagem, eu sinto que a minha pele chega um pouco mais oleosa no fim do dia. Então se você tem a pele oleosa que nem eu, se você transpira muito que nem eu ficaria entre esses três aqui. Eu sou apaixonada por esses três, eles têm propostas diferentes. Se você quer uma pele glow, se você quer um iluminado bonito, se você é uma pessoa que curte uma make mais leve e você gosta de um iluminado e tem a pele oleosa, eu acho que o BT Boreal é uma ótima pedida. Ele fica lindo na pele, lindo, lindo. Ele não deixa a pele negra esbranquiçada, nenhum desses deixa a pele negra esbranquiçada, isso é bem importante. Nem o BT Peach, que é mais grossinho, deixa a pele negra esbranquiçada. Isso regaça a maquiagem. Às vezes a gente vai comprar aquela base cara, vem com hidratante, hidratante deixa a nossa pele esbranquiçada, deixa a pele acinzentada. Isso não acontece com nenhum produto da linha Bruna Tavares, pelo menos os produtos que eu já testei até hoje. Então, se você curte uma pele mais iluminada, menos make, gosta de uma make um pouquinho mais levinha, o BT Boreal é uma ótima pedida. Como eu falei pra vocês, ele não controla a minha oleosidade como o BT da Primer e o BT Fresh, mas ele não acelera a produção de oleosidade na pele. Gosto bastante. Aí temos esses dois. Eu sou apaixonada pelo BT da Primer. Ele é ótimo, eu gosto de usar ele como hidratante, já falei isso pra vocês várias vezes. Ele é maravilhoso, esse aqui já é o meu segundo tubinho e ele está acabando. E aí quando chegou o BT Fresh, eu falei, gente, será que eu vou amar tanto, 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 tanto quanto o BT da Primer? Gosto muito do BT Fresh, ele é ótimo. Ele é aquele hidratante que eu gosto de usar na praia, no dia que tá muito quente, nesse verão que tá assim, olha, vem uma onda de calor aqui que tá super, super, super quente. Então o BT Fresh funciona muito bem, porque além disso ele dá uma refrescância na pele, sabe? Ele é super gostoso, adoro o BT Fresh. Mas o meu coração ama o BT da Primer. Eu acho ele aquele tipo de hidratante coringa, sabe? Que ele funciona pra todo mundo. Às vezes você tá procurando um hidratante, ah, você tá começando na make, quero maquiar uma pele madura, quero maquiar uma menina que tem pele mista, uma menina que tem pele oleosa, uma menina que tem pele seca. Ai, eu tô...
Porque eu tô doente, aí preciso recuperar um pouco do ar. Eu acho que o BT da Prime é a pedida, ele é ótimo. Eu amo, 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 amo ele. O BT Fresh também é muito bom. Mas o meu coração, gente, é do BT da Prime. Então, número 1, número 2, número 3 e por último, o BT Peach. Você já testou algum desses produtos da linha Bruna Tavares? Comenta aqui embaixo que eu quero saber. Vamos bater um papo, tá bom? Então é isso. Um beijo. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!